por causa de mapa pirata. O jovem Jim veio ligar. Na maior aventura de sua vida. Veja só o que ele não fez. Que é isso, Trelawney? É o mapa do tesouro do Capitão Flint, morto de 7 mares. Tive uma ideia. Vamos para a Bristol, vou negociar o navio. Esse é o Long John Silver. Ele ajudou a escolher a tripulação e vai servir de cozinheiro no barco espanhol. Logo ali. Prazer. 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 Sabe, Jonathan, acho que você fez uma boa escolha para terminar um jogo de ouro. Camaradas, ao chegarmos na ilha, pegaremos todo o tesouro para nós. Mataremos aquele moleque, Jim, e os outros. E voltaremos milionários. Cheguei! Vamos de ouro e os outros lutarem quando chegarmos à ilha. Eles vão ter que se livrar. Vambora! Quem é você? Eu sou o Bengão, o Alfred. Escute, vocês têm navios aqui? Nós temos, mas estamos com problemas. Olha, eu prometo que te ajudo no que você quiser, mas por favor, prometa me tirar dessa linha. Do malvado Long John Silver. Desista, Long John. Você está na fúria. Está bem. Eu abro o jogo. Vamos ao morro delas, pobre. E taxar os dois juntos. É aqui.